Salve, salve, nerd, eu sou o Caio Mendes, bem-vindos ao meu canal, você aqui para mais um vídeo, e hoje eu estou aqui para um vídeo especialíssimo. Às 2 da manhã, eu estou gravando esse vídeo aqui, às 1h30, tá? Esse vídeo aqui deve estar saindo no máximo umas 3 da manhã. Desculpa para você que ficou confuso, tá? O vídeo saindo 3 da manhã, eu não podia deixar, esperar para postar isso aqui amanhã à tarde, amanhã à noite, amanhã antes da live, porque isso daqui é um vídeo que precisa ser postado urgentemente, tá? Então, notícias urgentes como essa vão acabar saindo de madrugada, sim. Então, se acostuma aí, tá? Pra você não perder nenhuma também, né? Se inscreve, ativa a notificação pra não perder nada, nenhuma novidade que estiver saindo aí. E também explicando pra vocês que eu vou fazer um vídeo, né? Mais tarde, que vai sair agora lá de tarde, né? Mais editado no meu cenário e tudo mais, pra conversar sobre essa notícia que acabou chegando pra gente agora. Então, eu acabei de ver essa notícia e estou gravando aqui o mais rápido possível para vocês, tá? Então, mais uma vez, me desculpem por esse vídeo às 3 da manhã ou de madrugada, tá? Não queria assustar ninguém, mas é isso. Não é uma brincadeira, tá? Não estamos em um treinamento. Spider-Man No Way Home no Twitter postou, tá? Que vocês pediram mais 12 Spiders. Vocês pediram e a gente trouxe para vocês. Spider-Man No Way Home vai ser relançado com cenas inéditas no dia 2 de setembro. Primeiramente, tá, até o momento é só nos Estados Unidos e no Canadá. Mas como eu vou falar, né, no vídeo mais tarde hoje, eu acho que vai ser lançado no resto do mundo também, tá? Então fica ligado que vai ter muita cena. Então olha o vídeo de anúncio que eles trouxeram pra gente. Eu vou reagir com vocês agora, eu vou dar uma olhada e, né, eu vou comentar por cima aqui. Vamos lá. Hey, I'm Spider-Man. I'm Spider-Man. Que legal, mano. Os três juntos falando, pô, eu sou Spider-Man, não, eu sou Homem-Aranha, não, eu sou Homem-Aranha, muito legal, legal. That's so cool. We should do this again. You got it. Mostrando que é dos três mesmo, né? E tá aqui, ó, o novo título, né? Vai ser relançado com cenas novas, com um novo título, né? Homem-Aranha No Way Home, The More Fun Stuff Version, né? Então, é tipo mais cenas engraçadas, divertidas, uma versão com cenas engraçadas e divertidas, né? Quer dizer o quê? Que todas aquelas cenas deletadas que estavam para sair no Blu-ray não foram excluídas de tudo. Elas vão ser relançadas de novo no cinema, rapaziada. Então, sim, o filme vai ter por volta de umas 3, 4 horas, tá? Porque tinha quase 4 horas de filme com as cenas deletadas, tá? Então, se prepare para você que já tá querendo ir pro cinema de novo, ver No Way Home, que o filme vai ficar grande, tá? E vai ter muito, muita, muita cena nova, né? A gente pode ter cena do Duende Verde lutando com o Tobey Maguire, né? Uma cena que foi deletada, a cena do Matt Murdock como o advogado do rap, todas aquelas cenas. Porém, esse vídeo aqui deixou claro pra gente que são cenas deletadas, a maioria vai ser focada nesses três, tá? No Andrew Garfield, no Tobey Maguire e no Tom Holland, tá? Então são cenas deletadas pra eles, tá? Sobre eles, né? As cenas deletadas que eles estão. E aí, tá aí o finalzinho, né? Dia 2 de setembro. E aí termina com a pergunta: quem vai? Quem vai? E agora eu quero saber de vocês: quem de vocês vai voltar no cinema dia 2 de setembro pra ver Homem-Aranha de volta de novo, tá? Nas telonas. E agora com cenas inéditas. Eu vou tentar ir, tá? Eu vou tentar ir se for lançar para o Brasil. Até o momento, como eu falei, só para os Estados Unidos e Canadá, tá? Tá aqui, ó. Até o momento, só para os Estados Unidos e Canadá no dia 2 de setembro. Mas até lá, vai, né? Eles vão soltando para mais países também. E não se preocupem, se não sair para o Brasil, quando for lançado lá nos Estados Unidos, vai ser, né, vai ser lançado também na internet, então fica tranquilo, você vai acabar vendo. Mas seria muito legal, né, se eles lançassem aqui pra gente no Brasil. Eu tô muito esperançoso que eles lancem. E agora, dando a minha opinião aqui sobre isso, achei muito legal, né? Fiquei muito animado de ver que Homem-Aranha No Way Home vai ser lançado de novo com cenas inéditas, cenas que não foram pro filme, que a gente gostaria de ver. Espero que eles terminem o visual effect, né, os efeitos especiais das cenas pra, né, ir pro cinema com uma qualidade legal, que tenha alguma coisa, né, finalizada pra gente poder ver também, e que não seja algumas cenas deletadas que nem aquela do Hulk em Ultimato, tá? Que aquilo lá foi triste de se ver. Eu tô muito esperançoso, tá? Tô muito esperançoso, eu quero muito ir ver. Então, por favor, lance pro Brasil também,
que eu já tô muito animado. Eu quero saber de vocês, quem é que vai ver? Quero saber sua opinião, quero trocar uma ideia com você. Lembrando, tá? Hoje mais tarde, hoje à tarde, vai sair um vídeo sobre isso daqui de novo. Conversando sobre isso. Um vídeo mais completo, conversando mais sobre isso. E hoje à noite, 7 horas, tem live falando sobre isso daqui também. A gente vai conversar bastante. Eu tô muito animado, quero saber de você. Se gostou do vídeo, não se esqueça, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação. Mais uma vez, desculpa por estar aqui 3 da manhã postando vídeo pra vocês. Fui pego de surpresa, assim igual vocês, né? Então, espero que vocês entendam, tá? Hoje ainda vai ser um vídeo mais completo e hoje tem live também. Então, se inscreve e ativa a notificação pra não perder nada. Me segue nas redes sociais também pra ficar perdendo tudo. Eu postei lá antes, tá? Eu fiz até uma votação lá no meu story, então quem quiser participar vai lá. E segue o nosso Thumbmaker também, o Mr. Diogo, que tá fazendo um trabalho incrível, beleza? E demais é isso, muito obrigado por mexer até aqui. Vamos conversar um pouco sobre No Way Home, se relançado no cinema com cenas novas. Eu tô muito animado, quero saber a sua opinião. Vamos trocar ideia e é isso. Valeu, falou e até a próxima, rapaziada. Fui.